Onix é um cara grego, né? Muito forte. Centauro. E Monza tem rola. Fórmula 1, né? Centauro, puta. Não é? Bom, é o seguinte, tá cada vez mais nós nesse Varanda Gourmet, porque a gente tem a nossa identidade e agora a gente tá fazendo os quadros que a gente gosta, que a gente acredita e que você conhece, você confia. Uma cabeça de merda pra falar sobre... Tabela Fipe. A gente gosta muito de carro antigo, mas carro de... Não é carro de antigo, carro de tiozão. Não é carro... Ah, o Landau. Não, não. Landau, o cara que tinha um Landau, ele já faleceu. É o cara que dirigia um Ford Pampa. Boa. Sabe assim? Mas a gente parou no Monza, acho que Versalles. Quando o Monza Classic era... Meu pai tem um Monza Classic, você fala, caralho. Santana Quantum. É um carro que, porra, Tempra, que esquentava, essas... Sim. Que ama isso. Lembra daí? Daquele que tinha o Ford Ka quando lançou? É o carro da Erundina. É, apertado por fora, não, mas feio. É o carro da Luísa. Na frente parece a Luísa Brunet, atrás é a Luísa Erundina. Que é feio. Era isso. Parece Ford Ku, apertado por dentro e feio por fora. Mas quando você quiser comprar um carro, você pesquisa o carro que você gosta. Sei lá, vai, uma Land Rover, Freelander, que o Maurício tem em placa final 52. Se for 52, eu vou ficar mal. E é cinza chumbo. Você vai lá, o carro custa mais ou menos o carro dele, deve custar hoje 85 mil reais, 80. Agora, que ano é teu carro? 2013. Puta que pariu, 70 chorando muito é 65, é uma merda. Aí você vai chegar pro cara da concessionária, ele vai querer te vender por 75, ele vai por 10 pau acima. Você fala, fui na Land Rover, os caras estão com uma puta promoção, me falaram 55. Faz 65, você tem que jogar pra baixo com o vendedor. Sim. Foi assim que eu comprei o carro. Todo vendedor de carro faz. Ele finge ser seu amigo pra caralho. Muito. Porque ele vai falar, porra, pra você eu vou fazer um negócio aqui. Chega aí, Marcinha, traz aqui. Pega pra ele. Pega pra ele. Mas o vendedor é meu psicólogo. Fala pra ninguém, hein? Fiz aquele esquema aí pros... Vamos adivinhar através dessas fotos que aparecem aqui, se a gente consegue saber quanto que vale o carro. Tá. Esse é um Cadete, Cadete conversível. É um Cadete? Conversível. 92? Branco. Calma, 92. Pode pôr 15 pau, você não. Pega 15 pau. 12.600, vou te falar por quê. Na tabela Fipe, você vende por 12.600, a tabela Fipe. Não. Pode pôr 15. Calma, 92, Dani, 92, mas ele tá mas bem. Mas é conversível. Calma, pera aí, ele é conversível. 12.500. 12,5? Maurício acertou 12,553. Puta que eu pariu. E vale, hein? E posso falar, deu vontade de comprar esse carro. Mas 12, ele tem cara de 12,500. 12,500, aí você consegue ali, 11, leva o chaveiro. Esse vende na boca. Esse teto foi feito. Tô falando a época desse carro, é o cara que parava na frente de Iguatemi e fumava mas o cara de hoje usa Juliette. Opala duas portas. Opa, esse aí é 88. Opa, 85. Puta, quase, hein? Modelo Diplomata SLE 4.1. Caralho, bebe pra cacete. Porra, mas bebe mais que o Osvaldo, viu? Bebe mais que o Rubão quando bebe tá de roca. Esse. Caralho, esse é velho. Isso é bom. Vou falar 8.500, hein, na tabela. Eu ia pra isso também. 8.500. Eu ia pra isso também. 500? Calma, vou um pouquinho menos. Eu vou te falar por quê. O Opala, esse ano é 85. É muito antigo. Então ele começa a ser um carro valioso. Talvez na tabela Fipe ele exatamente. É mais barato do que você comprar na garagem do Osvaldo. Se você comprar na garagem do Osmar, esse carro você consegue... Cara, conta história. Sabe quem dirigiu esse? Aí quem Ayrton Senna. Puta que pariu. Ayrton Senna. Você não acha que... Eu tenho uma teoria, eu até babei. Não, eu tenho uma teoria. Meu pai, você falou do Ayrton Senna, ele comprou um bug que ele falava, esse bug foi do Ayrton Senna. Eu acho que as pessoas contam toda essa... Tipo, quem tem carro antigo fala, isso aqui foi do Ayrton. Você já reparou que todo bar que você vai tem uma camisa autografada pelo Pelé? O Pelé é o cara mais bêbado de São Paulo. 7.200. É na tabela Fipe, isso é do colecionador, você paga 12. Mas ele esse é um carro mais barato na tabela Fipe pelo ano dele. Então ele tá 3.700. Caralho, Daniel, você ia ter acertado. Viu? Puta que pariu. 8.985. Então tá, 2-0 Maurício. Esse é o Monza Barcelona. Esse é o Monza. Esse Monza 92. Monza 92. Monza 88. O meu pai, ele teve esse carro e ficou até 2012. Então ele foi boy e pobre. Por exemplo, o cara que compra um carro muito antigo, ele é rico, colecionador excêntrico. O cara que compra um carro semi-antigo, pobre. Entendi. 9.300. 9.300 você? 6.000. O Monza custa 5.292. Au! Caralho, velho. Tô bem, hein? Pô, teria um Monza. Puta carro legal, né? Puta nome bom. Monza. Monza do caralho. É, hoje em dia os nomes meio... Devia voltar, o Monza é um puta carro. É um nome grego. Onix. Onix é um cara grego, né? Muito forte. Centauro. E Monza puta rola. Fórmula 1, né? Centauro, puta. Não é? Centauro automaticamente é um puta pau, né?
É um cara de toalha, o Olá Centauro, o cara na sauna, passando um puta gel assim, o Minotauro. Minotauro. Um nome puta que grande pra caralho. Olha, aquele nome de Gilson. Gilson é grossão, Gilceira. Vamos lá. E automaticamente, Paulinho e Zeca, você já vê que, meu, Paulinho. Tipo, Paulinho fudeu. Não, mas não, a gente vai no ão. Milton, tem pau grande e um pau pequeno. Pau velho, pau grisalho. Pau velho. Grande Milton, né? Saco grande e pau pequeno. Milton. É o gato de armazém que dorme no pau. Mauro. Não, não é. Mas é circuncisado ou chaleiro? Mauro. Porra, Mauro é um puta chaleirinho, hein? Os caras ficam pirando em rola. Não tem sentido, mas tudo bem. Vamos lá. Esse é um Tempra? Não, esse é o Vectra. Ômega. Ômega. É o Ômega. Modelo CD4. Não. Era fodido. Carro mais de playboy. Quatro portas. Não é carro de médico? Dr. Oswaldo Guimarães, cardiologista, já chega no Sírio. Chegou de Ômega. Ó, o seu Ômega aí, o Ômega do seu... Pode vai levar a chave. É. E tô falando da época, né? Você vê como é que é, né? Antigamente era... Chegou o seu Ômega. Hoje é aquele merda ali, 16 mil. 13.800. Ah, Maurício tá te dando um banho. Caralho, Maurício, mas você é bonzinho. Mas ninguém chegou perto. Esse carro 21. Tá 21.500 reais. Caralho. Esse é o Jeep. Isso aí. Deixa eu falar, por favor. Cherokee branca, vidro fumê preto, carro de jogador de futebol na década de 90. É ou não é? É ou não é? Isso aqui é Edmundo, olha o capetinha. Cara, todo mundo tinha o mesmo carro. Era um carro branco com vidro fumê. Porra, esse carro foi o sonho da minha vida. Não, é um puta, tem 4x4, esse carro é fodido. 35 mil. Ele tá nessa faixa aí. Acho que uns 38, vou jogar um pouquinho pra cima. Puta, se joga pra baixo também, é 25 mil. 25 mil? Tem vontade de comprar uns carros velhos só pra colocar na garagem, né? Fazer uma colecionador. Tem uma coisa que meu pai falava, eu acho que o pai de vocês fala, deve falar ainda, que é, esse carro não dá trabalho. Isso daí sabe pra que? Qual carro não dá trabalho? Toyota. Compra o Toyota, não quebra. Corolla não quebra. Não é? Corolla você... Isso aí dura 20 anos. O mecânico se aposenta. Maréia Turbo. Maréia. Esse é o Maréia Turbo. O carro pega fogo. Mas é esse carro é foda. Esse carro é foda. Mas esse carro... A tabela FIPE te paga para você ter esse carro. Porque ele queimava o carburador, pegava fogo. Maré foi uma febre. Esse carro. Foi uma febre. Foi uma febre. Maré turbo. Tava alta assim, temperatura. É. Meu pai tinha esse carro, eu transei com uma mina. Seu pai. Com meu pai. No banco de trás. Que meu pai comprou esse carro. Que puta missão. Põe aí aqui, ó. Inteligência, ele entendeu. Vai lá. Você teve um... Seu pai... Esse corte não dá. Esse corte... Passa esse corte. Qual carro que você lembra, assim, tipo, fez parte da tua vida? Assim? Maré, Maré. O Maré, Fiat Maré, seu pai teve? Meu pai teve. E como é que era? Como é que... Você lembra? Como é? Eu lembro do Maré. Eu vou contar a história real. É que eu transei uma menina no... Transei, era moleque. E aí eu voltei alucinado, muito feliz, na Alameda Itu. Puta história, fui muito filha da puta com meu pai. Pai, desculpa, de verdade, queria pedir desculpa pro meu pai. Eu acho que meu pai não sabe dessa história. Eu tava mal feliz, que era moleque, sabe quando você faz 8 anos? Eu saí acelerando e tinha umas lombadas. Sabe na Itu, a paralela, tem aquelas valetas. Isso, valeta. Meu, eu tava muito feliz, liguei o som, uhul! Eu dei um jump, sabe aquele filme da Sessão da Tarde? Eu subi. Sim. Assim, o carro, BUM! Bateu, eu falei, meu Deus, fudeu, eu fudi o carro. Aí, acelerei e falei, não aconteceu nada, que bom. No dia seguinte, eu estourei o cárter do carro, óleo pra caralho. Eu entrei no carro, meu pai entrou, eu falei, acho que o cárter não tá legal, viu, pai? Meu pai sabia, cara. Não sabia, cara. Ele não sabia, igual o Cabo lava aula de inglês. Tem algumas histórias que meu pai não sabia. E foi daí que seu pai transou com você? Tá muito absurdo. Hoje, esse Santana, você vai ver quatro seguranças de terno seguindo um cara muito rico com o carro blindado. Tô errado? Esse mesmo carro. Esse mesmo carro? É. Nessa época, esse era o carro de playboyzaço também, de um pai de família bem sucedido, dono de alguma... CEO. Um mas CEO essa dele. Essa roda tá errada. O cara, ele dá uma melhorada, dá uma tunada na roda. Essa roda é muito de cara que faz táxi lá no aeroporto. Então, também é um carro bem branco, é bem de taxista, né? 25 pau. 16. Cara, vocês passaram longe, né?
É 35, né? É 7,690. Porra, velho, dá vontade de comprar e ficar rodando com ele um dia. Ficar batendo. Eu errei muito. Vai embora? Não, não, eu tenho câimbra. É engraçado, é bem de tio, mas eu tenho umas câimbras. Para, Daniel. Juro por Deus, é de corrida. Só segura aqui. Sério mesmo? Você tá com câimbra? Juro, não foi mal. É sério. Del Rey é 86 isso daí. 89. 89. Gia 1.8 barra 1. Ela tem o modelo 1.8 e tem o modelo 1.6, que é igual a esse carro aqui. Os dois modelos. 5 pau. 2 pau e 600. Pode levar. 5.467. Cara, você é muito bom. O cara é o rei da tabela FIP. Meu, não tô impressionado. Que carro que você tem? Qual foi o seu primeiro carro? Isso é legal. Foi o Monza do meu padrasto. Foi o primeiro, mas ele te deu ou você dirigia? O que você comprou, tô falando? Comprei dele. Ah, você comprou? Comprei. E aí o Monza, ele era muito rápido. Ele arregaçava, eu acelerava, eu ia embora, atropelei 3 pessoas no caminho. Aí eu comprei um Fiat Uno, que é o primeiro carro, eu acho, geralmente. Parece um apito ao contrário. E aí, cara, pra você ter uma noção, chovia, entrava água dentro do carro. Do Monza? Do Fiat Uno. Ah, tá, o seu segundo carro. Eu ficava lagado, eu ficava com o pé pra cima. E já tava namorando a Emily, então a Emily é uma guerreira. Você já transou com a Emily no Fiat Uno? Não. Você tá com tesão, você entra no Fiat Uno e fala, vamos dormir. Ele te deprime, assim, era quadrado, parece um Minecraft o carro. E aí eu fazia uma parada que era maravilhosa, quando você tinha trava no volante. Tirava o toca-fita, né? Que era sim, como se alguém fosse roubar um Fiat Uno. O Daniel começou com Volvo, muito. Não. Não, mas eu acho... Cara, Daniel, ele vocês começou... Vocês me pintam muito como playboy. Tá louco, eu cresci na sinuca, respeita a minha história, que é Pompeia. Primeiro carro que eu tive, eu pegava emprestado meus irmãos um Palio verde, que eu adorava. Ouvia Nat Roots nele, amava esse Palio verde, fumava maconha pra caramba. Antes dela ter falado isso, eu olhei pra caralho, porra, era do caralho. Meu primeiro carro comprado foi uma Fielder. Caralho, já? Tá louco, eu cresci na sinuca, respeita a minha história, que é Pompeia. Sabe o que eu penso? A gente tá fazendo negócio muito pra gente mesmo, a gente já falou. A gente fica lendo os comentários, né? Positivos ou não, a gente gosta de ver, porque é muito, muito nichado isso daqui. Por que que os caras não começam um bate-papo aqui? Vamos conversar com você. Qual foi o seu primeiro carro? Escreve aí, qual foi o seu primeiro carro? A gente vai ver o seu nível de idade. Boa.